Bom, pessoal, seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Hoje estou invadindo o canal da Natália aqui, gente, para ver que o cenário é diferente. Então, ó, virando a câmera aqui para vocês verem. Olha, gente, vou virar bem a câmera agora para vocês verem aqui. Olha, quem veio a neném. Tá aqui mamando, gente. Olha, gente, tá mamando. E bravo é ele, gente, então. E aí, como é que foi? Gente do céu, eu me sofrido, viu? Foi dolorido, né, amor? Deus Isso aí, livre. quase me esguelou. Quase esguelei o Lucas, quase Ela arranquei veio a mão dele, o braço arrancou minha dele. cabeça fora. Quase arranquei a cabeça dele. Teve que segurar na minha mão, senão na minha cabeça. Meu pescoço, gente, Ele pelo não amor. podia falar nada, né? Tinha que ficar ali. Tá Mas louco. qual foi a tua experiência de acompanhar, de assim, de acompanhar o parto? Tá bom, não desmaiei? Tá bom. Tá bom. Mas Olha, é isso, e gente. a Ela gente é pequenininho, gente. nasceu com 2,75 kg, pessoal. Ele é miudinho, É gente. miudinho. O Ó. centímetro nós não conseguimos ver. Saber ainda. Mas é isso, gente. Nasceu bem, graças a Deus. Graças a Deus. Nasceu bem. Mas é isso. E eu vou gravar mais um pouco aqui depois pra vocês do dia. Ela vai ter que ficar até amanhã. Até pelas 8 horas, 9 horas da manhã aqui. E E eu daí pra tô ganhar alta, pessoal. assim cansada, gente, cansada, cansada mesmo. Ontem, né, levantei cedo, 7 horas. Sim. Aí tive que sair com a minha sogra, saí com ela, voltei pra casa cansada. Aí só deitei na cama mesmo pra descansar um Tirou pouquinho, um alemão, um cochilinho um de tarde. cochilinho, uma malemão, gente. Aí chegou de noite, começou as dores. Aí eu já falei, vou ganhar. E eu tive a cara de pau ainda de perguntar se ia ganhar mesmo, gente. Ele perguntou, Quase ele apanhei. perguntou, olhou assim pra mim, eu falei pra ele, amor, levanta aqui, eu vou ganhar neném. Daí ele olhou assim pra mim, vai ganhar mesmo, vai nascer mesmo. Eu louca de dor, gente. Cheguei aqui, já tava com 7 centímetros de dilatação e ele me perguntando se eu ia ganhar mesmo. Mas eu posso. Mas é isso, gente. A Lara tá lá com a minha sogra, lá na mãe da Natália, né? Que nós decidimos deixar ali com a minha sogra, por causa que lá fora ela ia sentir falta de nós e ia direto pra casa lá procurar. Daí ela seria mais fácil ela chorar, né? Sim, daí lá com a mãe, né? A mãe vai ficar só na função dela, ela vai lá, Mandou né? até uma foto agora, estão desenhando as duas lá, gente, mas é isso. E daí, causa ela chorar de noite, eu saio daqui ligeirinho, vou lá, acalmo ela, faço ela dormir e volto pra cá de novo, pessoal. Mas amanhã a gente já vai pintar, né? Se Deus quiser. Deus me E eu quero ver os ciúmes da Lara com mãe. Por enquanto, né? A gente tem até mas no acostumar. início, né, gente? Mas assim, foi. Nossa, amor. Eu achei que o parto da Lara foi mais tranquilo que o parto Daí do eu só consegui gravar um pouco ali, nem me lembrei na hora também, apoiando a Natália ali, né? Ela quase me esgoelando, a gente até pegou aqui assim, ó. Arrancou minha cabeça fora, pelo amor de Deus. Mas É é que isso. assim, gente, na hora da dor a gente não tem vontade de fazer nada, a gente só fica concentrada na dor. E a gente fica muito mal, muito, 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 muito mal mesmo, né, amor? É, daí eu consegui gravar um pouco ali da doutora fazendo, tipo, botando a roupinha nele, né? Ajeitando ele. Foi só o pessoal daí que consegui gravar. Aquelas ainda, as parteiras falaram se eu não ia gravar nada, que eu já podia gravar. Mas é isso, gente. Mas é isso, gente. Eu vou gravando pra vocês, né? Com a gente aqui no hospital. E é isso. Foi, né? Com um pouco eu vou ali no mercado. O mercado, sorte que nós ganhamos aqui em Tupã mesmo, né? Na nossa cidade. Porque eles iam me mandar pra outra cidade vizinha, Santa da Maria, ambulância. quem conhece, pessoal? Só que elas falaram assim, não, se ela tá já com 7 centímetros de dilatação, não adianta nem me mandar porque ela vai ganhar na ambulância. Aí já tem feito, gente. Daí elas falaram assim, não, deixa ela aqui, que ela vai chegar aos 10 centímetros e já vai ganhar. E realmente, gente, cheguei em 10 centímetros rapidinho, né, amor? Uma hora pra outra. E E daí ganhou. eu já ganhei, gente. Já fui fazendo força, fui sofrendo, quase esgoelando o Lucas. Nós Mas tiremos o pai da Natália e a mãe dela da cama. Né? Acordei o pai, era umas 5 horas. Que nós estávamos em casa, nós tínhamos ligado para o taxista que tinha ficado, né? Só que ele não atendeu. Ele disse que se nós é um conhecido nosso. É um conhecido nosso, só que daí ele disse que quando nós precisássemos, a Natália fosse ganhar, era só ligar para ele. Isso. Só que não. Só
Só Não que daí atendeu. não atendeu, daí eu liguei pro pai, e o pai foi, né, bem rápido lá buscar nós. E ele disse que deu, nós demos sorte que ele deixou o telefone ligado. É, porque ele não era acostumado a desligar o telefone, No ainda mais final no de final semana. de semana, né? Mas deu sorte dele ter atendido, daí a gente foi lá na casa da mamãe, não atendeu o telefone, tivemos que bater na porta para acordar a mãe, para poder pegar as coisinhas do baby que estavam lá. Mas graças a Deus o resto deu tudo certo, levei ponto, levei, gente. Levou 6 pontos. Seis 6 pontos, se não me pontos, é. engano. Foi, 6 pontos. Dois na mucosa, que eles chamam. Isso. E daí por fora, E né? por fora. Mais Mas quatro graças por a fora. Deus tá bem tranquilo, tá mais tranquilo do que foi do parto da Lara nessa questão dos pontos. É que no par da Lara ela teve o pique, Isso. nesse o Wallace mesmo rasgou. Ele mesmo que saiu e rasgou, gente. Mas Meu é isso, gente. Deus. Depois eu voltei mais um pouquinho aqui com vocês. Foi. Escutou a voz do vô dele, ele já chorou. Me botar na lida. Aqui me botar na vida, meu Deus. Cachorro, Josalia, meu Deus, você é tão putinininho, deu mãe. Ai, Toquinho. Tá louca de sono, mano. Tá ali a hora da boia, agora. A primeira visita. Ai, peraí, tipo, tu edita? Não, faz assim, desculpa. Não, tá muito bom. Tá bom? Tá. Ai, que saudade da boia em casa. Ah, tá muito bom mesmo também, peraí. É que bem tem? bom. Não é sensato, não. Repolho, arroz, feijão, Repolho uma com massa com cenoura. galinha. Tá bem gostoso. Só. Tá bom? Tá, mas eu nem tô com muita fome. Tem que comer, comendo e aproveitando a vista. Baita vista, isso. Meus amores, após algumas horinhas de parto, tô aqui sem barriga. A barriguinha de 5 meses. Deu uma organizada na sacola agora aqui, né? Porque eu tô assim, gente, tô ansiosa pra ir embora amanhã. Tô um pouquinho inchada ainda. E daí eu tava aqui, ó. Admirando o meu príncipe, gente. E eu tô assim, louca de saudade da minha chimbezinha. Chorei antes de deixar ela lá na casa da mãe. Eu chorei, tá, gente? Confessa. Fiquei assim, bem triste ter que ficar longe, né, dela. Mas graças a Deus ganhei aqui na minha cidade mesmo. E foi tudo bem, graças a Deus. Levei 6 pontos. Na Lara eu levei muito mais. Mas graças a Deus a gente tá de boas, entendeu? Já levantei um pouquinho aqui pra caminhar um pouco. Eu fui no banheiro. Já vieram aqui fazer a limpeza Ai, eu não esqueci o nome, né, da costura, né, gente, dos pontos. Aí eu levantei pra dar uma organizada na sacola, que tá uma bagunça ali, né. E agora tô aqui, partindo do meu príncipe. Mas é isso, gente, tá atualizando vocês. Aí o Lucas tá ali, numa descansada, enquanto eu tô aqui dando uma olhada no meu baby. Gente, ele é muito pequenininho, gente, ele é muito fofo, ele é muito lindo. Sério mesmo, ele é uma fofura, pequenininho, gente. É uma benção. E ele com essa roupinha de verde abacate. Ó, gente, o rostinho, gente. Olha o beijo. Coisa mais linda. Meu príncipe da mamãe. Minha riqueza. Ó, gente. Ó, meu Deus. Ele é relento. Relento, não gosta muito aqui. Fiquei incomodando ele enquanto ele tá dormindo. Meu bonitinho. Mas é isso, gente. Logo, logo eu já volto aqui conversar mais um pouco com vocês, tá bom? Agora eu vou pegar aqui meu bebezinho e vou ver se ele mama um pouquinho o peito.
gente já tô aqui jantando, tá? A janta é batatinha, cenourinha, com batatinha com molho com carne de galinha. Tá uma delícia, gente. Tá uma delícia mesmo. Aí o almoço tá ali. Peguei ele pra dar um pouquinho de chitão, ele não quis muito, tá? Ele tá tendo um pouquinho de dificuldade, mas eu tô tentando o máximo. Mas é isso, gente. Agora eu vou jantar aqui, comer e depois eu volto aqui com vocês, tá bom? Agora bora encher o buchinho. Bom, gente, chegamos no dia seguinte, já é 6h30 da manhã. Tá lá o neguinho tracado já. Como é que foi a noite? Bem mesmo. Mas, assim, na questão de dormir, descansar bem mesmo. Eu mesmo, tirei só uns cochilinhos aquela hora. Não revisei, né? E, gente, tava aquele barulho dessa janela aqui dentro, deu um coisa que. Só que é o mesmo barulho que a porta ali, quando entra, gente, parecia que tava chegando gente. Eu dava o vento ali na janela, fazia o barulho e eu me acordava. Eu tava aqui, o pessoal sentado, ele tava aqui, o nego, até uma hora essa aqui se assustou, que ele tava muito quietinho, mas recém tinha visto ele, daí dava pra ver o cobertorzinho, gente, se mexendo assim, é quando ele respirava. E essa aqui me inventa de botar a mão nele, ele embraveceu, gente. Ela é muito preocupada. Ela me acordou, ai amor, daí na hora que foi botar a mão nele já, eu falei, mas recém tinha visto ele, que ele tava tudo quietinho, respirando, embrabeceu já. E gente, fomos, agora dá pra mostrar, olha gente, olha aqui ó, isso aqui é tudo ele, pessoal, azulinha. Nós fomos trocar ele agora. Ele embrabece a gente que não pode mexer na bunda dele. Pra trocar, não quer que passe lenço gelado na bunda. Passa lenço gelado, ele embrabece e finca as mãozinhas aqui, então. E mãozinha, mãozão. Ai, é isso. E quase mijou em nós. Quase. Quase um banho de xixi. Nós troquemos a fralda e ele embrabeceu. Aquilo subiu assim, gente. Quase na cara da Natália e mim que tava aqui. Mas é isso, né, gente? A gente era acostumado com... Com a guriazinha. Agora vem o guizinho. É isso, eu já tomei meu banho agora. Depois a nega vai tomar um banho, pra passar o sono. Vou passar o sono na canseira pra gente poder ir pra casa. Vou tomar meu café também. Tá aqui o... O café vai ser isso aqui, ó, pessoal. Comprei ontem pra experimentar. Uma bolachinha. Isso aqui foi um litro d'água que meu sogro me trouxe. Ele trouxe janta, né? Trouxe janta. Que aqui eu não ganho nada, pessoal. Que eu tava ainda era ali no mercado comprar. E pode ver, pessoal, já tá um dia, choveu de noite. Acho que hoje vai ser dar um dia bonito hoje. Aqui é a telinha de proteção do mosquito da dengue, ó. Mas é isso, gente. Mas não funcionou muita coisa, não. Tá cheio de mosquito. Olha, mosquitinho que nós pusemos com a coisa. Mas não é mosquito da dengue, pessoal. É só aqueles bichinhos que se atraem pela luz. Mas é isso. Coisa que acontece. Né? Mas é isso. Lá tá a mamãe de novo. Depois nós voltamos com vocês. É, daqui a pouco a gente volta. Bom, meninas. Tô aqui com meu baby. Ele já tomou banho. Eu também já tomei banho. Já troquei de roupa. Tô aqui só esperando a doutora dar alta pra nós. Aí tô aqui sentada, deitada, né, na cama. Com o meu príncipe. Louca pra ir embora. Pra gravar pra vocês a reação da Lara. Né, ela vendo o irmãozinho dela. Tô louca de saudade da minha chimbezinha, gente. Não vejo a hora de ver ela. E mostrar o irmãozinho dela, né. Mas é isso, gente. Eu, quando saí daqui... Eu volto a gravar pra vocês pra gente mostrar a reação da Lara com o irmão dela, como que vai ser, tá? Mas é isso.
tá aberto? Pode? Finalizar o vídeo por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Tentei gravar o máximo que pude. Já estamos em casa com o nosso príncipe. Tá aqui ele, ó. Tá aqui tirando um cochilinho, tá? E é isso, meus amores. No próximo vídeo terá mais videozinho com ele, tá, gente? Mostrando essa fofura. E, gente, a Lara tá, assim, um carinho tão grande pelo irmão dela. Ela tem ciúmes dele, gente, com outra pessoa. Tipo, ah, se o Lucas for pegar ele, ela fica braba com o Lucas por ter pegado o nenê, tá, gente? E ela é muito carinhosa. Ela passa toda hora fazendo carinho, beijando, cheirando, gente, sabe? Ela é assim, ela é uma irmã muito carinhosa. Ela é assim, uma criança muito querida, sério mesmo, gente. Não tenho o que reclamar da minha Larinha. Ela é um amor. E é um amor de irmã mesmo, tá, gente? Mas tô aqui, né? Minha recuperação tá sendo maravilhosa, graças a Deus. Só tô um pouquinho inchada, meus pés estão inchados. E agora vai demorar um pouquinho, né? Pra me voltar com o meu corpo normal. Mas isso é de menos, né? Mas é isso, gente. Eu espero que tenham gostado. Fiquem com Deus. Obrigada pelas mensagens de carinho e preocupação de todos, tá? E assim, gente, eu tô realizada, tá? Com meus dois casalzinhos, eu estou realizada, gente. Não tenho o que eu falar mais. Mas é isso, meus amores. Fiquem com Deus. Terá bastante vídeos aqui no canal com esse príncipe e com a Lara, né? E rotina, entrando na rotina, os cuidados, tudo, levar pra vacinação e entre outras coisas, né, gente? E lá no Instagram vai ter bastante fotinho dele com a irmãzinha dele, tá? Bastante fotinho dele também. E é isso, gente. Até aqui o meu príncipe, ó. E mama bastante, gente. Nossa senhora. E eu também vou mostrar como que ficou meu corpo, tá? O pós-parto. E falar também pra vocês sobre a questão da minha recuperação, tá? Eu recém vai fazer 2 dias pós-parto. Então, né? Tá no início. Então, né? Tem 1 mês ainda pra encarar, né, gente? O pós-parto. Mas é isso, tá, gente? Fique com Deus, amo muito vocês do fundo do meu coração e obrigada por tudo. Até o próximo vídeo. Um beijo, um queijo e fui, pessoal. Fui.